Olá pessoas, sejam bem-vindos ao Veredito, nosso quadro da Central, em que a gente dá a nossa opinião sobre os últimos lançamentos do mundo dos games e dos filmes. E o game da vez é Fortnite, nona temporada. Hoje a gente vai trazer para vocês as novidades dessa nova temporada do Fortnite, falar sobre o passe de batalha, mecânicas, o que está vindo de novo nessa temporada e dizer para vocês se vale ou não a pena jogar a nova temporada do Fortnite. Hoje eu estou aqui com o White e a gente vai debater sobre todas essas mudanças que aconteceram no Battle Royale predileto da galera, né, cara? É isso aí, galera. A gente tem aí uma nova temática chegando, que é uma temática futurista. A gente teve mudanças no mapa, com questões futuristas também. Tem várias mecânicas. O passe de batalha, eu sei que vocês estão curiosos para saber a nossa opinião. Então, vamos lá. Beleza, então já vamos começar falando, né, da questão que você falou, da proposta futurista. Agora, essa nova temporada está chegando com uma ideia de visual futurista, skins futuristas, até mecânicas novas futuristas. E aí, com essa proposta, a gente precisa, né, dizer se realmente eles cumpriram essa proposta. Porque não foi só uma questão de aspecto de skins. Foi uma questão de mudar o mapa por completo, cara. Torres Tortas foi destruída, Via do Varejo foi destruído, e agora foi reconstruído esses locais, só que com um visual futurista, com novos prédios, com novos objetos totalmente diferentes. Então, nesse quesito, em questão de proposta visual, eu posso dizer que, na maior parte, eles cumpriram a proposta de fazer algo futurista, principalmente pelo fato de a gente ter novos prédios, novos objetos e até novos meios de se locomover pelo mapa, que tá tudo entrando nessa proposta. Não é só skin que nem a gente teve nas temporadas anteriores. Agora é realmente o mapa em si que tá ficando futurista, né, cara? Ficou bem interessante, na minha opinião. Eu curti o que eles fizeram. Até porque, como você disse, não é só skins mudando, né? A gente tem, sim, uma questão de mapa. Mas, Lion, olha só. Você não acha que foram poucos locais, assim, que eles colocaram com essa temática? Você não acha que eles poderiam ter, tipo, incrementado isso em outros lugares do mapa, ter expandido mais, ter feito uma área totalmente futurista, né? Porque na season passada eles fizeram a área ali de floresta, aí na outra eles fizeram a área de deserto, e eles podiam ter feito uma área totalmente futurista também, né? Já que eles gostam de fazer esses biomas diferentes, essas temáticas diferentes, né? Fica um sentimento meio quero mais, porque esses locais futuristas ficaram tão bem feitinhos, tão interessantes, tão diferentes do que a gente sempre tem, que fica aquela coisa, porra, podia ter mais locais assim, ou então a gente ter visto mais mudanças ao redor do mapa. Porque, por exemplo, eles construíram esses novos prédios com novos objetos, o interior tá totalmente modificado, o exterior também. Até calçadas em diversos locais do mapa estão futuristas. Mas é bizarro que alguns outros locais não. Por exemplo, a gente vê as calçadas do subúrbio modernas. Só que as casas em si ainda são aquelas casas antigas das outras temporadas. Então mudou algumas coisas, não mudou outras. Por exemplo, os carros ainda são os mesmos carros de antes. Só que agora eles estão com uma calota diferente. Alguns têm até um pouquinho de neon do lado, mas é só isso. Então deu pra ver que rolou um reskin por cima, e aí fica aquele gosto de quero mais, sabe? Você dá uma proposta, cai de cabeça nela, velho. Modifica o mapa por completo. Dá uns certos momentos um sentimento que só fizeram metade do trampo, mas mesmo esse metade do trampo que foi feito, ainda foi muito incrível, foi muito legal, né? Eles realmente merecem essa parabenização pela proposta nova que eles realmente fizeram de maneira bem feitinha. E isso também se transmite pras skins e pros itens, né? Não só pro mapa, mas pras skins e pros itens, que eu acho que vale a pena a gente falar agora, né? Sim, cara, ficou bem interessante. Pra falar a verdade, assim, todas as temporadas do Fortnite, as skins do passe chamam atenção e são legais, né? Uhum. Não dá pra negar isso. E nessa temporada não é diferente, a gente começa com duas skins. Uma feminina, que é a Rox, que tem 11 estilos diferentes. Isso já vem aí da temporada passada, que eles estão colocando bastante estilos bem diferenciados. E também a outra do Sentinela, que é tipo uma galinha, um robô galinha, tá ligado? Então assim, bem interessante essas duas iniciais. Depois a gente passa pro Jonesy Bunker, que pra você que não viu o trailer de anúncio, a cinemática, ele acabou comendo a amiguinha banana, né? Uhum. E ainda, né? Enfim, ficou bem esquisito isso no trailer. Bem estranho. A gente também tem a Vega e o Stratos, duas skins também bem razoáveis. Aí lá pro nível 87 a gente tem a Demi. E por último, a gente chega
na Vingança, que é a skin do nível 100. Lembrando que no nível 99 você tem uma nova skin, uma re-skin aí pro Sentinela, que ele não é uma galinha, e sim um robozão preto massa. Lion, eu acho que a gente devia comentar o quê? A gente tem aqui skins que são legais, mas mais uma vez, mais uma temporada, que a skin de nível 100 acabou sendo, eu acho que, a decepção do passe, né? Porque eles estão, parece que, colocando skins boas no começo. Você tem ali skins que poderiam ser a de nível 100 tranquilamente, e a de nível 100 é aquela que parece um negócio padrão, que não chama tanta atenção. Eu não entendo essa questão da Epic, porque eles acertavam tão bem as skins level 100 no começo, sabe? A gente tinha skins incríveis que todo mundo queria pegar, e foi passando as temporadas, agora a gente ficou pegando umas skins tão ruinzinhas, tão xoxas no level 100, que eu não entendo, velho. Eu consigo compreender que a ideia deles é deixar skins legais no começo pra pessoa já começar hypada a temporada, mas chega um momento que a pessoa já não tem mais interesse em terminar e pegar o level 100 e ficar jogando toda santa semana, porque pensar, as skins finais são uma merda, dane-se, eu já peguei o que eu queria mesmo, agora posso ficar fazendo outras coisas. Então, acho que eles tinham que rever isso, velho. Eles têm que pensar muito bem que a skin level 100 tem que ser a mais legal de todas, tem que ser um motivo para as pessoas jogarem nessa temporada por completo do Fortnite. E novamente, eu acho que tá dando o mesmo feeling da última temporada, que a level 100 acaba perdendo pra level 1, cara. A level 1 é muito mais legal que a level 100, então acho que eles têm que rever esses conceitos. Mas em geral, as skins estão medianas, estão legais. Eu esperava mais, não sei quanto a você, mas eu esperava mais essas skins. Olha, cara, eu não esperava mais não, cara. Eu curti a maioria delas, velho. A gente pode ver também que cada skin vai ter vários estilos, vai ter picaretas, vai ter mochilas também desbloqueáveis. Então, no geral, eu curti bastante, eu não achei que faltou. Eu só não gostei da de nível 100, que eu acho que eles poderiam ter feito muito melhor, tá? E deixar um comentário aqui, a skin de nível 100 parece o Piozinho lá do Free Fire, mano. Não sei se vocês acham isso, mas parece. E a skin de nível 1 parece uma referência a Big Hero 6. Na minha opinião, eu acho que vale a pena comprar o passe. Eu compraria porque eu curto a temática futurista e eu curti a maioria das skins, principalmente as femininas. Olha, não só a questão das skins, a gente também tem novas picaretas, novos estilos de arma, novos estilos de queda. E, cara, a gente vê aí que eles têm algumas mudanças, eles têm algumas coisas diferentes, tipo algumas picaretas que são na verdade duas picaretas, que são dois machados. A gente tem diversas danças, a gente tem novos patches pra você também levar pra batalha. Então, em geral, é engraçado porque apesar das skins não serem tão legais, na minha opinião, o passe em si tá muito mais completo. Parece que eles vão deixando o passe cada vez mais recheado de conteúdo e coisas pra se ganhar, desbloquear e fazer. Então, acho que, novamente, se você é um cara que joga Fortnite, né, com frequência, se você é até, na verdade, um casual que curte ainda Fortnite Battle Royale, o passe de batalha da nova temporada vale sim muito a pena. Por todo o conteúdo que ele tá trazendo, por todas as coisas que ele tem, né, recheado aí, ainda mais com essa proposta futurista, eu acho que vale sim a pena comprar o passe da temporada 9. É só uma questão, é claro, de se você vai curtir ou não as skins tanto assim. Agora, saindo da questão do passe de batalha, a gente também teve mudanças no mapa, né, como a gente já falou. E dessas mudanças, além não só de visual, vale a pena falar das novas mecânicas, né? Porque a gente teve, por exemplo, a adição de novas físicas com vento. A tempestade não vai ser um grande problema, considerando que a gente tem os novos túneis de vento, né, cara? Não, e eu acho que a tempestade não é um problema há muito tempo já no Fortnite. Quem morre pro gás é porque tá vacilando muito, assim. Porque eles te dão várias opções, botar avião na época, bola de hamster, snowboard. Mano, o que não falta é veículo pra você se movimentar. E agora eles colocaram mais um, né? Eu acho que o Fortnite, ele percebeu que é muito divertido você jogar, desde a época do Kikante, não sei se tu lembra, que eles perceberam que a galera gosta de movimentação no jogo. Se movimentar bastante, fazer coisas absurdas. E eles começaram a meter essas mecânicas. E agora a gente tem esse tubo percorrendo pelo mapa praticamente todo. E você consegue andar pelo mapa, pelo túnel, tá ligado? De vento. E você para nas cidades, você luteia e você continua pelo túnel. Então é uma mecânica bem interessante. Além disso, eles também colocaram uma coisa bem parecida que tem no Apex, que é uma plataforma onde você sobe e lá vai ter um pouco de loot. E tem essas plataformas pelo mapa. Não é uma nem duas, tem várias, tá? Então, em geral, a gente teve algumas mudanças no mapa, a gente teve mudanças em algumas mecânicas, tudo pra ficar de acordo com essa temática
mais futurista. E, em geral, dá um sentimento de nova temporada mesmo. A gente teve algumas ocasiões anteriores em que trocava a temporada, mas você não sentia que você estava jogando, né, nada de novo no Fortnite. E não é o caso aqui, é que você sente realmente que você está entrando em uma nova temporada, em novos tempos, com novas coisas. E eu estou bem curioso para saber o que a Epic vai trazer ao longo da season para os jogadores, tanto em questão de novos itens, novos veículos e também novas mecânicas, porque eles sempre estão agregando isso, né, cara? Então, em geral, colocando na mesa a proposta, as skins, o passe de batalha, o mapa, a gente já pode chegar a um veredito, né, e dizer se vale ou não a pena jogar a nova temporada, né, a temporada 9 do Fortnite, né, White? Na minha opinião, cara, já falando aqui, eu acho que vale totalmente a pena. Eu sou um cara que, nos últimos tempos, ando jogando muitas outras coisas, e o Fortnite eu entro basicamente pra pegar as skins do passe e completar ele só. Então, eu fiquei com vontade de jogar, cara. Eu vou comprar o passe, eu vou jogar tranquilamente. Eu achei que as mudanças foram satisfatórias, tirando a skin de nível 100. De novo, minha crítica novamente à skin de nível 100. Olha, em geral, essa questão de mecânica, de visual, de novas skins, é aquela coisa, se você ainda é um jogador de Fortnite, se você ainda tem interesse em gênero Battle Royale, claramente a nova temporada de Fortnite vale totalmente a pena. Tá recheada de conteúdo, passe de batalha, tem diversos desafios, diversas coisas para serem desbloqueadas. Então, claramente, vale sim a pena jogar a nova temporada do Fortnite e adquirir o passe. Só fica aquela crítica, né? Se você não gosta dessas skins, se você não gostou das skins mesmo dos itens, acaba talvez sendo necessário você colocar na balança. Mas tirando essa questão de conteúdo, a gente tem muita coisa aqui, muita coisa legal, né? E muito conteúdo mesmo para ser desbloqueado, portanto acaba sim valendo o seu dinheiro e o seu tempo. É só uma questão se você ainda tem interesse em Battle Royales e em Fortnite, depois, né, dessa fatiga que a gente já tá chegando de quase 3, 4 anos, né, de Battle Royale sem parar. Então, galera, em geral, a nova temporada chegou com tudo, tá muito bonita, tá bem legal. E agora você já conferiu a nossa opinião, mas qual que é a sua opinião sobre a nova temporada do Fortnite? Você gostou? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater. Pessoal, esse foi o nosso veredito da nona temporada do Fortnite Battle Royale. Não se esqueça de checar o quadro O Veredito para ver mais as nossas opiniões sobre outros games e filmes aqui na Central. E também não se esqueça de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum upload aqui do canal. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion White, muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais!